Esse trabalho é meu, fique na sua e mande o seu MVP. Cara, destaque muito... um jogo desse ia ser muito difícil, destaque. Fiquei na dúvida demais entre o Barrel pela chuva de lâminas, que foi incrível. Quero ver mais Brown chuva de lâmina, até fico a favor de Brown chuva de lâmina. Mas acho que o cara que fez a diferença, assim, o a mais, foi o Showmaker. Mais uma vez aí tivemos 2 destaques para Leona e 2 destaques para Showmaker. E agora falo com tranquilidade que até o momento o Showmaker, melhor mid-laner desse Mundial. Vamos ver amanhã, né? Tem outros 2 grandes jogadores na disputa por esse pequeno título. Mas o Showmaker já mandou um recadão. Jogou bem demais essa série. A terceira partida e essa também. Aquele first blood dele punindo um overextend. Uma falha de comunicação da G2 clara, né? Aquela jogada ali foi uma clara falha de comunicação. Mas o Showmaker estava em dia, jogou muito. Parabéns para ele. E o destaque de Trivela para o nosso querido Beryl, que mandou muito com essa escolha de runa. Adorei. Pois é. Hoje realmente foi hora do Showmaker, conseguiu fazer tudo. E já que o Melão falou que amanhã é dia de 2 midlaners se apresentarem, quem tem que se apresentar então serão os times, caso você não saiba. Aí já temos a DAMWON na grande final e esperando o resultado de amanhã, entre Top Sports e Suning. E você sabe, 7 horas da manhã, você não pode perder. Teremos aqui mais uma semifinal, essa realmente completamente imprevisível. A Top, que vinha como uma das grandes favoritas, se não a grande favorita para o título, deu umas escorregadas e a Suning só cresce. A Suning só cresce, Kiskit, cada vez mais nesse Mundial. Eu ainda dou favoritismo para a Top pelo confronto recente entre os 2 times. Exato. Eu sei que o momento da Suning é muito bom, mas ainda assim a vitória da Suning seria a surpresa, seria o leve upset. É muito próximo, porque como você falou, Suning cresceu demais, mas a Top pelo histórico recente entre os 2 times ainda chega um pouco favorita. É aquilo, né? Times que se conhecem, vêm da mesma região, aí a gente também tem que levar muito em conta o histórico da região. Eles se conhecem, já jogaram contra várias vezes, né? É um pouco diferente dos confrontos internacionais, no final das contas. Acabou, mas o que importa... 3-0 pra Top, né? Acabou de exatamente. E é importante lembrar que amanhã, 7 horas da manhã, o outro quarteto estará aqui, então, Gruntar, tem o Tichinha, tem também o GSTV e o Napom esperando vocês a partir das 7 horas da manhã com mais Mundial 2020. Eu agradeço a Kiskit, agradeço o Melão, agradeço o Taker e, claro, a todos vocês que nos acompanharam nesse show de League of Legends hoje da equipe da Down e também da equipe da G2, que tentou dar o seu máximo, mas foi devastada. O Mundial continua, a gente vai ficando por aqui, mas amanhã às 7 da manhã tem muito mais, então até a próxima, valeu, tchau.